Noite por aqui, né, meu povo? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Tô aqui editando um vídeo pra vocês. Na verdade, já tá na parte do processamento aqui no YouTube. Já editei, já tá processando pra me tá liberando amanhã pra vocês. Amanhã acho que eu vou liberar, já deixar programado pra liberar ele bem cedinho, que eu já fico tranquila, né, de pensar que ainda tem que liberar vídeo. Já deixo programado para cedo. Quem for levantando, vai tomando café, vai me acompanhando e assim vai, né? Quem for chegando mais tarde, tá valendo também. E pronto. Mas, vocês lembram, né, que no último vídeo, não sei, acho que foi no penúltimo, eu comentei com vocês, né, que eu tinha comprado um mixer para mim bater tutu. Não só o tutu, né, gente? Outras coisas também, que o meu mixer estragou, principalmente a parte de triturar feijão, né? Aí não encontro a peça para comprar assim separadamente, até porque ele já tem muitos anos que eu tenho ele. Mas aí eu comprei um outro só com aquela parte específica. Eu não quis um mixer completo, porque o outro tem as outras funções, né? Enfim, chegou meu mixer. Ó, não repara meu primeiro, não repara meu look não. Hoje eu tô com vestido por baixo, mas esfriou, tá chovendo aqui. Aí eu coloquei o roupão pra ficar quentinha. Eu tenho mania. Quem mais, gente? Quem mais tem mania de ficar de roupão em casa quando tá um friozinho? Ou sei lá. Eu tenho mania de roupão. O Joel às vezes fica até bravo comigo. Mas eu já vi que é mania minha e das minhas tias. Todas eram assim. Eu tenho minha tia Sebastiana que é assim. Minha tia Tereza era a mesma coisa. E, gente, eu falo que é de família então. Mas a gente ama ficar em casa de roupão, sabe? Taca a roupa assim por baixo e veste roupão por cima. Principalmente quando tá friozinho à noite ou de manhãzinha, sabe? Enfim, o mixer é esse aqui, ó. Eu comprei esse aqui da Cadence, tava com precinho bom, sabe? Não queria nada assim tão específico, tão caro, nem nada não. Só pra bater meu feijãozinho mesmo, meu tutuzinho. Mas eu nem cheguei a abrir ainda. Eu vou abrir junto com vocês pra me ver como que ele é. Mas essa marca Cadence, ela costuma ser boa, sabe? Espero que eu dê sorte com ela. Pintou direitinho. Aí eu quis preto, que é neutro, né? Preto é preto, branco é branco. Não é neutro, ó. É bonitinho. Nossa, que coincidência. Ó. O negocinho aqui, quase da cor do meu outro mixer. Olha que lindo. Gostei, ó. Né? Os botões de aperto. Aí a gente coloca aqui, né? Ó. Aí esse é de torcer. Isso, ó. Aí a gente tritura. Olha que comprido, olha. Ó. Ele é compridão. O outro é pequenininho. Aí a gente aperta e vai triturando. Nossa, gente, isso aqui é uma mão na roda. Como fez falta, viu? E olha que lindo que tá o look da Serena hoje. Na verdade, essa gargantilha nem tava aqui, não. Eu que coloquei aqui porque é o lugar dela, né? Porque com esse look não dá, mas não dá tanto certo. Teria que ser uma maior aqui, assim, né? Não apertadinha, assim, porque já é uma blusa de gola alta. Mas olha que suéter mais lindo, gente. Sou apaixonada nesse suéter e nessa saia também, né? Ó, que lindo que ficou o look da Serena. Outro dia por aqui, né, meu povo? Na verdade, já é quase 1h da tarde. Preciso resolver algumas coisas na rua. Mostrei pra vocês nosso look de hoje, né? E já peguei um almocinho pra nós. Hoje eu não vou conseguir estar fazendo almoço. E hoje à tarde eu preciso estar fazendo compra do supermercado. Mas aí eu vou fazer um vídeo separado pra vocês. E é isso, fui lá buscar a malinha que eu montei, né? Foi realizada com sucesso, graças a Deus. Aí eu já aproveitei e deixei mais uma peça
E é isso. Agora acho que vou dar um pulinho na loja da Amanda rapidinho, depois bora pra casa, né, pra agilizar as coisas por lá. Olhar se tem mais algum atendimento, né? Alguma coisa pelo site, WhatsApp. E é isso, né? E hoje o dia amanheceu bem nubladinho. Achei até que ia chover. Agora tá assim, bem nublado. Mas o sol resolveu dar as caras por aqui. Tá até calor, sabe? Na verdade, tá até calor. E do nada viemos parar nas Pernambucanas. A intenção era vir comprar um travesseiro. É, a gente saiu pra a intenção era comprar um travesseiro. E a Amanda aqui já tá aqui, ó, olhando outras coisas. Olha que gracinha, gente, desse top. Bonitinho mesmo, tá uma gracinha. É, lindinho. Vou mostrar a calcinha. Vou fazer um baby doll, ó. É um shortinho. Bonitinho, ó. Tô com o precinho legal, né? Gostei. A blusa é 60 Não, olha lá. Ah, não, é mesmo, tá certo. 60, o top é um topzinho. Já né? desisti. É. Agora a Amanda tá aqui escolhendo uns pijamas pro Laércio. Gostei desse aqui, olha. Gracinha. E aproveitando olhando umas cuecas aqui pro marido. Show? Cheio, comprei uns pijaminhas. Pro meu digníssimo. O Diviníssimo. Vou dar um shortinho desse daí. Digníssimo. Ele gosta de ficar em casa com... Confortável, né? Deixa eu ver as meias aqui, como é que tá os preços. Esse kit de cueca aqui também, as é boazinha, ó. 3 cuecas, por 39, tá com preço bom, box. Eu gosto. Eu gosto. Mas o que essa menina tá aprontando, gente? Ela sumiu aqui pra cá. Esperando, né? O que você achou aí, Amanda? Sumiu. A pessoa veio buscar o travesseiro que é bom nada. Já tem cueca, meia, calcinha, pijama, short, sutiã. Menos travesseiro. Nossa, olha aquelas calças de... Como é que chama? Tipo plush, né? Que delícia. Diga que a gente for pra São Paulo, quero ver se eu acho. Pra trazer. Muito gostoso. Olha. Olha que delícia que é esse tecido. Sempre tive vontade de ter um conjunto assim, que essa malha. Eu falo plush. Não sei como é que chama, não. Ainda vou prender o nome. Olha essa cor, rosé, que coisa mais linda. Chonada. E aqui estamos, ó, no departamento das dona de casa. Isso, roupa de cama. Informação importante. Roupa, gente, vou procurando qual que é a macia, qual que é aquela gostosa. Uhum. Acima de 230 fios, eu acho que é. E aí, quanto maior o fio, mais macia, né? Mas a gente sabe que é mais de 300 fios e é assim que vai. é o melhor, né? Mas se você comprar a de 230 ou 220 fios, sei lá, 250, branca, que é a mesma qualidade do de 300. Por quê? Porque ela não tem desenho. Que ela não passa por nenhum processo. Não passa, então é o tecido meio que puro, cru. Ele te entrega mais qualidade e conforto. Ó, tá vendo? A menina tá entendida de roupa de cama. Então, isso daqui é só preço, não é bom. É, entendi. É bonito. Eu não vou levar. É. Interessante, não? Mas eu compraria. Ah, é. Como Então, você? assim, não, agora tô comprando nada. As toalhas de banho, como que tá bonito, olha isso. Que linda essa aqui, olha, que cor mais linda. Ainda bem que aquele dia eu não comprei um roupão de manga longa. Por quê? Porque eu tenho de manga longa, eu te falei, né? Aham. Aí eu fui usar o de manga longa essa semana, eu só passei raiva. Eu falei assim, nossa, ainda bem que eu não escolhi ele.
noite por aqui, né, meu povo? Gente, eu nem compartilhei mais nada com vocês, né? Mas depois que eu saí lá das Pernambucanas com a Amanda, eu vim pra casa. Eu comentei, né, que eu comprei almoço, comprei arroz com feijoada, tá bom? Delícia. E choveu a tarde inteira, mas foi aquele chuvão aqui em Araxá. Resumindo, eu precisava ter ido fazer compra, não fiz. Gente, eu com chuva é um caso sério, sério. Aí não fui fazer as compras. Finalzinho do dia que parou. Aí já tava ficando noite, eu desanimei, sabe? Aí eu tô pensando, talvez amanhã elas comprem algumas carninhas, alguma coisinha. E na terça-feira fazer compra. Porque compra dia domingo e na segunda eu não gosto de fazer, gente, não gosto. Não sei porquê, mas é porque eu acho que tá passando pelo processo de finalizando a semana e na segunda tá iniciando, repondo as coisas, sabe? Ainda tá adaptando ali as promoções da semana. Aí eu gosto de fazer compra de terça a sábado. Domingo e segunda eu não sou muito fã de fazer compra. Eu tenho isso comigo. Comprar uma coisinha ou outra tudo bem, mas fazer a compra do mês não, sabe? Apesar que eu tava ali olhando minha dispensa, sobrou bastante coisa do mês passado. Então, assim, dá pra aguentar. Mas é que eu tô sem carne mesmo. Nem sei se eu vou lá, pra falar a verdade, amanhã. Às vezes eu compro uma carne pra fazer aqui amanhã, né? Pro almoço por aqui mesmo. E pronto. E na terça que eu vou lá. Mas é isso. E agora eu tava dando uma organizada ali na loja. Organizando, sabe? O estoque. A prateleira, colocando as coisas no lugar, sabe? Algumas coisas precificando que tava sem preço, que eu andei trocando os preços. E agora eu pedi um sanduíche pra mim e vamos lá nós comer um sanduíche a essas horas, que já não tá cedo mais, mas eu vou comer assim mesmo. Nossa, tem tanto tempo que eu não como sanduíche, gente, vocês não têm noção. Não, mentira, meu Deus. Não como aqui em casa, mas eu comi sanduíche semana passada. Que bobeira, ainda mostrei aqui pra vocês, né? Comi sanduíche semana passada, só que não foi aqui em casa, é isso. Mas enfim, aí amanhã outro dia, amanhã a gente vê o que a gente faz, não é mesmo? Deixa eu comer um sanduíche. Eu quero mostrar o look da Serena, tanto que ela ficou bonita hoje. Eu fico brincando de boneca com a Serena, mais ou menos assim dessa maneira. Fiz uma aguinha com limão aqui pra nós. Veio molhinho de alho, adoro o molho de alho dessa lanchonete. O sanduíche deles também é maravilhoso. Só que o sanduíche deles é muito, muito pesado, sabe? Porque é bom demais. Só que é pesado. E esse aqui é daqueles que sustenta, mas sustenta mesmo. E ó, é um X-Bacon. Nossa, do X-Bacon deles é no capricho. Meninas aqui de Araxá, esse aqui é lá do Caboclo Faminto. Nossa, eu amo o sanduíche deles. É sensacional. E toda vez que vocês forem pedir um sanduíche, pede um molhinho de alho, que é uma delícia. Manda também ketchup e maionese, ó. Só que eu raramente uso. E é isso, bom apetite pra nós. É isso. Adoro. E ó, já comi o sanduíche. Agora eu tô aqui ouvindo a doutora Filó, gente. Se vocês não conhecem a doutora Filó, procurem ela aí no YouTube. E começa a ouvir as pregações dela. Vocês não têm noção. Quanta sabedoria. Eu falo que ela é... Você vê a presença do Espírito Santo nessa mulher, gente. Nossa, ela toca profundamente com as palavras dela, sabe? Amo ouvir cada pregação dela. Já trocamos aqui o look da Serena hoje, ó. Aquele outro lá já tinha uns 2, 3 dias. Aí hoje eu coloquei uma regatinha preta com a calça alfaiataria, igual aquela que eu tava, sabe? Um cintinho e um suéter de tricô. Olha que lindo que ficou. Aí eu fiz algumas alterações aqui, ó. Ó, tá vendo? E aí?
E ó, por aqui temos o almocinho prontinho já, ó. Arroz fresquinho, carninha de panela. Olha que linda que ficou. Delícia. Mas que você jogar um cheirinho verde aqui por cima. Aí eu fiz uma batatinha com maionese, né? E coloquei um cheirinho verde e nosso tutu. E vocês viram, né? A praticidade que é bater tutu com mixer. É outro nível. Porque antes eu tava usando liquidificador e tal. É só tirar aquela pecinha, colocar pra lavar e tá pronto. Nossa, é prático demais. E nosso tutuzinho tá aí, pronto. Me pediram pra me mostrar como que eu faço o tutu. Essa semana é um dia que eu for fazer um almoço com mais calma, com mais tranquilidade. Aí eu mostro pra vocês, beleza? Fica combinado assim. Mas hoje, ó, esse é o nosso almocinho de domingo, com a bênção e graça de Deus. Gente, mas é isso. Vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, né, de passar mais um pouquinho aqui dessa rotina comigo. Muito obrigada pelo carinho, pela companhia de vocês aqui sempre. Beijo grande aí no coração de todas. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!